Emperor Babins number seven! Number seven! Deixa comigo! Suction Vortex! Mas o que é isto? A super técnica dos Big Waves! Megalodon! Ei, Presto, vidroi! Vidroi! Parkour power! Gusher crusher! Sandstorm skid! Sim! Driving Heather! Vamos! Virtuoso Vulcano! Fred! Vamos! Seris! Boa! Arion! Sim! Menace! Oh, what the world? Center Scythe Flight! A dust force! You won't reach now! Dummy! Shot!
for Leopard! Go! Para a direita! Lamento, mas essa vai ao cedo. Ah! Ara! Ah! Megalo! Spotty out! Volcanic rock! Jumping wet! Wet! Straight counter! Straight counter! Careful! Volcanic lightning!
Eu vou defendê-lo. Pounce Handler. We have lift off! Vou dar tudo aqui e agora. I am the Almighty! Emperor Penguins! Two! Aquilo é... Fire Tornado! Para! Conseguiu agarrá-la! Black Dawn! Onde é que pensas que vais? Mark of the Berserker!